Dia de São Francisco e eu não poderia deixar de aparecer aqui para fazer mais uma vez essa oração que eu tanto amo e que tá aqui neste quadro aqui em casa. Começa assim: Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz, onde houver ódio, que eu leve o amor, onde houver ofensa, que eu leve o perdão, onde houver discórdia, que eu leve a união, onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. E onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolada, compreender que ser compreendida, amar que ser amada, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Obrigada, São Francisco de Assis, pela sua missão. Eis-me aqui, Senhor, faça em mim segundo a tua vontade. E São Francisco de Assis sempre dizia: meu Deus e meu tudo. Eu te amo, São Francisco de Assis! Beijo, gente!